sétimo dia. Maria, passa na frente. E o primeiro mistério? Jesus. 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 E de joelhos. Segundo mistério. Maria, passa na frente. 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 Terceiro mistério. Maria, passa na frente da minha família. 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 Quarto mistério. Nossa Senhora, passa na frente do meu trabalho. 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 E o quinto mistério? Obrigado, Jesus. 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 E terminando, de joelhos para Jesus, para o problema, de pé, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Senhor, aumentai a nossa fé. Música.